Trabalho de defesa, bola no corredor, trabalho de defesa 1, trabalho de defesa paragonal 5 e defesa 5. Repetição durante um tempo determinado. Defesa da bola diagonal, diagonal 1, diagonal 5, diagonal 6 longa.
Isso, mantenha o braço esticado. Bola passando perto do bordo superior da rede. Isso, empurra essa bola. Foi. Isso. Vai lá, vai lá. Não deixa a bola cair, não deixa a bola cair.
Controle de bola, controle de bola. Só cabeceando agora, só cabeceando. Controla a bola, vai lá. Máximo possível de cabeceio. Escapou, usa a mão. Escapou, usa a mão. Toca nessa bola. Bem-vindo, outra turma. Isso. Esticou primeiro, joga em seguida, caminha à frente. Não tenha pressa. Isso. Acima da cabeça, acima da cabeça, acima da cabeça. Treino de ataque, tipo de joguinhos abertos, ataque pela saída, ataque pela entrada. Grupo iniciante, é um trabalho de coordenação, um trabalho de domínio. Grupo da OLES, treinando recepção e ataque. Líberos fazendo trabalho de defesa, de reação. Iniciante, deslocamento, domínio de bola. Braço, braço esticado, toque acima da cabeça,
grupo iniciante, começando os trabalhos. Da Olesk, iniciando os treinamentos, preparando-se para a primeira etapa da Liga Catarinense. Isso, pega alto. Thank you.
Alvin, troca com o Alberto. Tem espaço para bater mais o corredor aí.